Às vezes ele pode estar até sozinho, né? O Hartzão, Skulls. Que isso, Skulls? Ô, Zef, aí você ficou moscando, Zef. Moscando. 4x3 pra nós, velho. Eita! Eita! Biguzeiro Skulls, Biguzeiro Skulls. Skulls tá quente no round. A gente sabe do Neofrag. Ó, beleza. Nossa, nossa. Beleza. Skulls é pro Ace aqui, hein? Aqui é pro Ace. Ace! É isso, clutch Skulls? Do Skulls. Que beleza! Caramba, todo mundo zoado, velho. Todo mundo zoado. Ó, dependendo... Com 3 tirinhos no pé, ó. Ó, meu amigo. Meu Deus! Isso, ele é diferenciado. Ele é diferenciado. Matou. Oh, tá na mão do Skulls. Ele vai fazer a boa. Ele vai levar dois. Um, dois. Nice. Ele é bom demais, nice, porra. Cara. Esse moleque é bom demais, velho. Olha isso, mano. Tem que aplaudir, velho. Porra. Mano, ele... legal, legal. Pega esse aqui. Já foi. Foi. Linda, linda! Que isso, Skulls? 4 kills dele. Mano, na moral, na moral. Vai, se der chance, você vai ganhar. Existe, pô. O que se acha daqui pra frente, o que se acha do que já viu. Mas se em 2023 não colocar o Skulls depois dessa Pro League no top 5 de melhores jogadores do Brasil, é loucura. É loucura. Tô te dando a chance de colocar até o quinto. Que eu colocaria lá no segundo, terceiro. Toma. Toma. Toma, Marreco! Porra, eu tô falando, porra! O Ben foi double de estrela 13, tá ligado? Opa! Olha lá, Nossa, o cara deu a volta, velho. Ele é NQZ! Bom. Ele é bom, velho. Ele sabe é bom. Que chique! Tamo junto, meu rei. NQZ, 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 que bonito. E tem mais pra ele. E tem mais pra ele. NQZ! 14 a 14, 4 kills do NQZ. Ace do NQZ, 14 a 14, comemora, Gaules. 2x0 tinha onde, velho. Vai. Aqui é mapa, dele. Mapa de quem? Aqui é dele. É o X1, hein? Aqui é dele. É um X1 é dele, deles. Ó. Aqui é dele, ó. Tô falando. Que bonito. Tô que falando. Bonito. Cara. Every second is a second of information for Cold Zero, who moves down the ramp to his doom. 1v2 now for NQZ. Two rifles versus the AWP. They're separated. Great flick from NQZ. And now he can play for the beeps. Still has an angle on that, but he'll lose it eventually. Beckside doesn't have a kit, though. Can he draw NQZ out? He's going for the frag instead. He'll go straight into the AWP. Próximo ao fim da primeira metade e chegar aqui aos 13 pontos, né? É, mas olha a agressividade que vem o time da Detonate. Vendo ali que provavelmente tem uma AWP, já veio todo mundo em massa, porque é um por um, mas já viu o BRNzão fazendo a boa, vem de 3, caraca! Já vem 4 eliminações no bolso do BRNzão. Estamos no top, beleza, Zeke? Ó, posição boa do Turtle. Ah, e agora ele tomou. Ah, esse aqui é a posição. 8 segundos. Ah, é dele, C4 plantado, BRNzão tá chegando, o cara planta dentro do bomb, canalha. Pra de não, nossa. Beleza, 1x1. Ei. É nosso, é nosso. É nosso! Hoje é o gol, porra! Clutch do BRNzão. Ai, que beleza, velho. Beleza. Nossa. Que beleza. Ué. Meu Deus. O Nox travou o Luchov. E aqui, velho, do jeito que o MIBR tá vindo, cheio de estrela, eu acho que o BRNzão traz esse clutch aqui, velho. Olho nele. Ó, já escutou o primeiro. Se ele achar o Luke, ele já sabe onde tá o outro. Ele tem kit.
Nossa, ele acha que o outro é o outro. Oh, nossa. Tô falando. Beleza. Tô falando esse time. Gigante. Mano, ele bateu no peito e falou aqui é nóis. Eu tô falando, velho. Mas olha, tá legal. Ele fez meio que não vem que eu atiro, ó. Só que o Kerrigan, ele é lixeiro, velho. Olha. Boa. Ai. Ah, C4. Eita. Eita. Opa, olê. Beleza. Ai, ai, ainda não. Eu achei que tinha CHS. Correu. Que beleza. Correu, Gal. Que beleza. Não, esse round. Tá difícil, tá, não parece, mas tá difícil, velho. Olha lá. Nossa! Calma. Tanto falou que tá capa. Que isso? Moleque é outra história, velho. Que isso, esse moleque é outra história, velho. Esse moleque é outra história, velho. Ele tá humilhando os caras, velho. Top 10, top 9 do mundo, velho. Você me joga, hein? Que? Ele é isso, velho. Que isso, ele, cara? É isso, velho. É isso, BT. E sabe que é o mais 10 a 5, ele é normal na Nuke, mas né? Existem modificações. Olha aí. Que é isso? Caraca, Insane Sun, hein? Caraca, velho. O moleque tá jogando, hein? 4 kills, vem pro Ace. Vai ter. Você viu que ele... Ah, né? Mas ele tá ali comunicando, ó. E... Opa! Que isso do mal? Aí é Bunny Hops, hein? Fale isso! Que lindo, isso é lindo. Porra! Ó! Oh. Meu Deus! Insane, ele é abençoado. Ele tem estrela, ele tem estrela. Eu não acredito que o Insane saiu vivo, velho. Mano, ele tá com 100 de HP matando os caras! Matando os caras! Olha lá! Ele tá ali, ó! 100 de HP! Se vier, ele vai dar! Ele é uma máquina! Meu Deus! Acabou! Que é isso? Era pra ele ter morrido e ele matou 3. Um cara que era pra ter morrido matou 3 no round.